Senes, lá atrás, quando surgiram as primeiras denúncias, o governador já se recusou a entregar o cargo. E agora? A história tem outro peso? Ele vai conseguir evitar essa, essa renúncia? Olha, eu acho que o Caio Lino foi, foi ao ponto. É, isso não cabe mais é, em qualquer liderança política de respeito e, ainda mais, dentro de um partido que tem a bandeira da questão do gênero, etc., como bandeiras fundamentais. É, eu acho que é, ele fez um papel interessante durante a pandemia, ele se contrapôs é, muito fortemente ficou ao muito Trump. Foi muito bem colocado, né? Isso. Pesa a favor dele ou não? não Nessa pé, balança... daria um certo desconto, mas diante de um comportamento desse, e não estamos falando de um ou dois, estamos falando de uma série de acusações que depois foram ratificadas pelo relatório. Obviamente, precisa, precisa ser investigado, etc. Mas, de novo, o, o, os indícios estão muito fortes e, e, mesmo tendo um papel importante na fase anterior, inclusive da pandemia, de contrapor ao, ao Trump de maneira sistemática e defendendo a ciência, defendendo uma, uma, um, um enfrentamento da pandemia de maneira mais coordenada e etc., eu acho que, no no, no, no momento que a gente vive é, do, do ponto de vista político da questão de uma revisão das agendas é, de comportamento de gênero e etc é, é impensável esse tipo de é assim, o, a, o futuro do, do como está completamente comprometido